Olá, gente boa! Estamos começando mais um vídeo do GTA San Andreas, pulando de alegria, né? É, festejando o ano novo que começa o ano de 2016, começando hoje, começou o ano novo. Eu ainda estou no estilo de Natal aqui, mas só que continua o mesmo, né? Ano novo ainda é o estilo de Natal, ainda tem o espírito no ar. É, as árvores estão todas coloridas, a grama no deserto e tudo mais, então, ó, tem até veículo passando aqui. Nessa estrada deserta, né, que nunca passava ninguém, então agora já tem veículo passando aqui, né, pleno ano novo. Eu vou fazer a missão, já que não tem nada pra fazer, mas vou fazer nesse estilo, né, neste mapa de Natal que eu havia feito para o Natal. Cadê a missão aqui? Ah, não é aqui mais a missão, né? Agora é lá no... Vamos dar uma olhada nisso. Ah, lá, ó. Eu acho que é aqui, né? Vamos ver o que mais que ícone que tem no mapa. Tem um outro ícone apontado pra lá. Deixa eu virar certinho pra lá. Daí eu já vejo no mapa. Aqui, ó. Nessa direção. É, ó, o ícone da autoescola. Então, nós vamos ter que fazer autoescola também no GTA. Eu não sei o que nós vamos fazer primeiro. Mas eu acho que vamos lá no cassino, né? Encontrar com o Toreno. Acho que ele está lá. Vamos lá, então. Opa, cadê o nosso veículo? Não temos nenhum carro aqui. Ou tem, eu não lembro agora, ali do outro lado deve ter. Vamos atravessar aqui, ó, por dentro da casa dele, né, aberta. Estranho. Ah, tinha um táxi passando ali. Olha só, três veículos de uma vez só. Ah, aqui tem um. Eu fico olhando lá. Ah, é por isso que eu tô pulando, eu tô achando que é o GTA 4 aqui, já tô apertando shift pra tentar correr, né. Em vez de apertar espaço. Esse carro aqui não é tão bom assim, esse do Toreno. Olha só, tá dando acidente aqui na rodovia. Cuidado, vamos dirigir bêbado aí. Mandou beber, né? Quem mandou beber, né, nas festas. Olha só, cara, os caras tão tudo louco aqui, olha. Vida louca, e só um bujão de gás ainda. Pensa na explosão que vai dar isso daí. É, os caras não respeitam mais, saíram no ano novo, né. Brigaram de certo na festa, não sei lá, desistiram, vieram dirigir tudo bêbado. Estão tudo meio louco. Olha só. Até eu, né? Tô saindo fora da estrada aqui. Olha os motoqueiros. Aqui o asfalto tá velho. Lembra que é por causa da grama do deserto, né? Quando a gente instala o mod da grama do deserto, o asfalto novo do deserto some. Em algumas partes também. Tem outras partes que tem asfalto novo sim no deserto. Aqui eu acho que os... olha só. Ele não olha pro lado e fica virando na frente da gente, né? Os caras estão todos bêbados. Também, olha só. Olha, vai bater. Olha só. Corta. Vai na frente. Ainda que não amassou. Tivesse amassado. Tá, estamos chegando aqui no cassino. Chegar com estilo aqui, né? Isso, olha que isso é estilo mesmo. Olha só, o outro já ficou nervoso ali. Os caras estão todos nervosos. Olha lá, entre no cassino for Dragons para ver o Uzi. Ah, é o Uzi, não é o Toreno. Ah, o Uzi, eu gosto mais de fazer missões com o Uzi, né? Apesar de que ele não enxerga, mas assim ele tem cara de ser um cara muito inteligente. Muito esperto ele, melhor do que os outros. Ele é estilo ninja. Ah, olha isso daí, esse daí de novo, esse que eu bati antes lá. Acho que é por aqui a entrada. É aqui, ó. Já tem um ícone até pra salvar aqui, ó. Isso, beleza. Podemos salvar aqui, então. Aê. Agora vamos entrar, então, no cassino para encontrar com o Uzi. Estamos dentro do cassino, então, neste clima de ano novo, né? Muita alegria. É, você tem que pensar que o ano novo não te muda, né? Você que tem que mudar o ano novo. É. Então vamos parar aqui, ó, na marca em vermelho. E vamos encontrar com o Uzi, né? Vamos ver aqui, o nome da missão é Ketchup no Para-choque. Ó, o Uzi tá nervoso. Boss, CJ's here. Carl, glad you can make it. So, this what you've been doing? Yeah, it's been a complete nightmare.
You want a stomach ulcer? Try opening a Triad casino in a mafia-run town. The mob trying to squeeze you? Yeah, the corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze. I've had slot machines busted up, workmen being scared off. So who behind this? Huh? Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino. Some whacked-out lawyers running it for them. It could be any one of them. Or all of them. Can't you just give them a little something? No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italians. Our profit? That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino. In exchange for some help setting it up. How's that sound, partner? Sound like we got a deal then. Uzi ofereceu uma parte do cassino então para o CJ. We caught one of them. Get rid of him. Hey, wait, hold up, come here. Whoever's behind this, we need to let them know that they dealing with full-fledged psychos. Time to the front of the car, let him sweat it out a little, and I'll be out there in a little while. Ele falou para amarrar outro lá em cima do carro, né, na frente, em cima do motor. See if we can make this guy squeal. That's my call. É um bom negócio pro Carl, né? Fazer um... ganhar uma parte do cassino por uma ajuda ao Uzi. Olha, ó, aquele ali já tá amarrado ali, então. Vamos deixar ele um pouco de medo. Ué, o que aconteceu aí? Bugou a missão? Ué, por que isso? O que que ele bateu ali na frente? Será que estraguei a missão? Que porcaria é essa? Só apertar espaço aí, agora deu certo. Tá, vamos seguir então e não vamos na rodovia. Ó, o medidor de medo está ali, então... guiar do lado errado da rua irá deixá-lo preocupado. Temos que aumentar então o medidor de medo ali pra 100%, né? Até finalizar lá do outro lado da linha. Ele falou mais devagar. Então acelera. Mais rápido. Ele tá se assustando porque eu tô muito rápido. É só ir andando rápido assim que ele já vai aumentando. Altas velocidades certamente irão amedrontá-lo, né? Deixá-lo com medo. Agora usar o freio de mão e acelerar de novo e passar pra contramão. Aí, já tá aumentando tudo lá, o medidor de medo. Só acelerar mais um pouco. E não chegar na rodovia. Vamos virar assim, de repente, do nada. Fazer uns drift aqui. Bater numa moto, em outra. Fazer algumas manobras, vamos ver se tem alguma rampa, né? Se tivesse aqui, eu acho que eu não tô lembrando de nenhuma que tem aqui perto. Tenta algumas manobras com o freio de mão. Aí, ó, já aumentou um monte com o freio de mão. Tá, vamos ver se tem alguma rampa aqui. Eu não sei certo onde que tem. Aí, já estamos quase chegando em todo o medo dele. Mais uma manobra assim. Aí, ó. Mais uma manobra com o freio de mão e já conseguiremos. Aí, agora já tá com bastante medo, vamos voltar. Voltando. É só parar aqui, pronto. Leve-o de volta para o cassino, né? Ah, agora que apareceu a frase ali, eu já trouxe.
Pronto, já veio outro, já pegou o veículo e já guardou ele lá pra dentro. Missão concluída, ganhei 5 mil dólares e ganhei mais respeito. Ó, 5 mil dólares por fazer isso, né? É, o Uzi é um bom chefe mesmo. É bom trabalhar para o Uzi. Isso porque ele confia em mim, né? Então tá bom, por hoje é só. Feliz ano novo pra você! Que você tenha várias metas, né, pra esse ano, e que dê tudo certo, seus planos pra esse ano. Os meus já foram cancelados todos, né? Ah, o meu primeiro plano pra esse ano era ganhar na Mega da Virada. não deu certo esse, agora eu não consigo cumprir os outros sem esse, né? Então já foi cancelado todos os meus planos, né, que eu tinha pra esse ano novo. Feliz ano novo, que este ano seja muito abençoado para você e para sua família. É, muita paz, muita saúde, muitas alegrias e todos os seus planos sejam realizados, né? Feliz ano novo e até a próxima!